Na verdade, como foi explicado, eu sou responsável por um programa chamado Phoenix, baseado na Suíça, onde é a sede da Nespresso. E esse programa cuida de todos os projetos futuros relacionados ao modelo de multichannel, né? Eu gostaria de compartilhar com vocês aqui dois pontos que eu considero bem importantes. Um pouco explicar o modelo Nespresso, como ele foi concebido, e depois alguma experiência sobre o conceito de multichannel, porque a gente ouve muito hoje, escuta bastante sobre multichannel, mas é interessante entender um pouco o que significa isso em termos práticos e quais são os pontos que a gente deveria sempre considerar numa implementação, né? Hoje está muito fashion falar em omnichannel, multichannel e sei lá qual outro buzzword que a gente vai encontrar, mas o que significa isso? Então, essa é a ideia em cima da apresentação. Será que a gente já conseguiu ou não? Ainda não? Não. Vamos ver. Não, ainda não. Ótimo, vamos lá, finalmente. Bom, o que é a Nespresso? Nespresso está baseada em três pilares. A gente está falando em Grand Cru, que a gente chama, são os grandes cafés, são cafés especiais de uma seleção específica dentro de toda a gama disponível no mercado. A gente está falando de máquinas, né, que suportam o sistema, as cápsulas, as famosas cápsulas, e a gente está falando de serviço. Então, sempre quando se fala em Nespresso, esses são os três grandes pilares. O produto de altíssima qualidade, o design e a inovação na área de máquinas, e os serviços que a gente fornece em cima dessa experiência. Então, é uma empresa global, nós fazemos parte do grupo Nestlé, somos baseados na Suíça, e de lá é feita todo o despacho de cápsulas, acessórios para o mundo inteiro. Todas as fábricas estão localizadas lá. Na verdade, é até engraçado falar isso, mas nós nos consideramos uma startup no mundo Nestlé, porque é uma empresa que tem 25 anos. Eu falo isso, às vezes as pessoas falam, nossa, 25 anos, mas dentro do universo Nestlé é um modelo bastante interessante. Então, existia uma fase inicial, onde existia o conceito das máquinas, né, o conceito de café em cápsula, mas isso passou ao longo dos últimos anos uma transição muito forte. Evoluiu no sentido de adicionar serviços, de prover diferentes funcionalidades no mercado. Para vocês terem uma ideia, em 2000 nós tínhamos cerca de 6 boutiques, hoje nós estamos falando de aproximadamente 300 no mundo. Esse é um dos elementos que a gente considera dentro do mundo multicanal. Então, a gente está sempre falando aí em cafés de grande qualidade, relação com o consumidor, e um modelo de negócio que é sustentável, que pode, ao longo dos anos, evoluir de uma forma interativa com o nosso consumidor. O nosso consumidor hoje, ele é um consumidor que a gente conhece. A gente tem uma base de dados de vários milhões que são club members. Então, existe o conceito do club member, que é alguém que tem uma relação com a Nespresso muito forte. E aí entra toda a parte de serviços. Então, as pessoas me perguntam, o que é a Nespresso? Né? Um retailer? É um retailer, mas a gente tem serviços como, por exemplo, subscription em alguns países, onde a gente fornece a máquina para pequenos negócios. A gente tem serviços de entrega online. A gente tem serviços de pick-up point. Então, dependendo do país, varia muito o nível de serviço que você pode oferecer. Isso tem a ver com a maturidade do mercado, com o tipo de serviço que é requerido. Né? Em alguns mercados, por exemplo, é importante você ter um contato com o seu consumidor final via um call center, que nós não chamamos call center, é um customer relationship. Em outros mercados, a gente tem essa proximidade via e-commerce. A Suíça é um modelo bastante interessante, vou explicar um pouco isso para demonstrar um pouco a diversidade. A Suíça é um país, mas dentro você tem cantões franceses, tem cantões que falam alemão, cantão italiano. Dependendo do canton, você tem um tipo de relacionamento com o cliente.
Por exemplo, nos cantões franceses, a necessidade, italianos, a necessidade de utilizar o call center é muito maior do que, por exemplo, no cantão alemão, onde boa parte das transações são feitas diretamente via e-commerce. Então, existe um elemento cultural nesse tipo de negócio muito interessante que a gente está sempre trabalhando. E no nível de serviços também, que a gente agrega, além da qualidade do produto, vários tipos de serviço, como, por exemplo, uma entrega em 2 horas. Eu posso ligar, e a gente tem alguns países que a gente chama de Nespresso Your Time, em 2 horas você pode receber na tua casa as cápsulas e os serviços que você encomendou. Né? Então, hoje, por exemplo, a gente tem aí, esses números estão desatualizados, na verdade, mais de 300 boutiques ao redor do mundo. Então, quando eu falo boutique, o que é boutique? É um dos canais. Vamos falar da realidade. O que é multicanal para Nespresso? A gente tem boutiques, são stores. A gente tem e-commerce, mobile, traders ou agentes. E a gente trabalha também com e-commerce. Então, a gente opera em todos os canais. E no modelo Nespresso, esses canais são totalmente interligados. São canais que você pode interagir de formas diferentes. Multicanal. Eu posso começar minha transação em e-commerce, eu posso em seguida ir a uma boutique e alterar meu pedido, eu posso demandar que a entrega seja feita na minha casa, e eu posso depois trabalhar com a gente também, mesmo sendo B2B ou B2C. Então, esse conceito exige uma integração, uma eficiência de todos os canais muito grande. E, principalmente, uma palavrinha-chave, consistência. A minha experiência de consumidor, doesn't matter, não interessa qual canal, tem que ser a mesma, senão a minha qualidade de serviço vai ser comprometida. Então aí a gente consegue passar um pouco o case para o nível da realidade, o que significa para Nespresso um multicanal. E o brand, então a gente tem uma relação muito forte com o consumidor, onde essa discussão sobre o brand, sobre a marca é muito forte. O conceito de club member traz uma relação muito próxima com o nosso consumidor. 98%, 99% dos nossos consumidores são identificados. Não é pass-through, não é simplesmente uma compra regular. Né? E também, bom, aí um dos canais, a parte de website, realmente tem uma questão visual muito forte, tem um acesso muito interessante, tem essa relação toda, como eu comentei. Tá? Então, só um recap. Multichannel, para mim, acontece e-commerce, acontece com agentes, acontece nas boutiques, acontece com mobile e, realmente, todos eles garantindo consistência. Bom, eu acho que todo mundo gosta um pouco quando a gente fala de casos reais, né, que são baseados em learnings ou experiences que a gente tem numa empresa. Então, eu tentei trazer aqui de uma forma genérica quais são as grandes questões que a gente enfrenta sempre quando discute multichannel na realidade. Quando eu discuto com alguns no mercado, que vem falar sobre multichannel, normalmente a tendência é focalizar muito sobre e-commerce. Mas qual que é a realidade out there? Né? É sempre verificar 3 grandes pontos. A questão da integração, a questão da flexibilidade da plataforma, infraestrutura e tecnologia. O que é integração no ambiente? Eu estou falando no ambiente enterprise, como é a Nespresso, onde no backbone eu tenho um ERP. Então, integração com ERP é um ponto central. Como que eu vou fazer essa integração? Quais elementos eu vou conectar com o quê? Né? E aí, questões típicas que eu diria que todo mundo encara, tem que encarar. Onde eu coloco minha price? Qual o ponto, qual o sistema que vai gerenciar o inventório, o estoque? Qual elemento desse meu landscape que vai fazer content management? Então, assim, essas questões de arquitetura, a gente sempre vai passar quando a gente estiver discutindo multichannel, no contexto da vida real. Né? E, na verdade, eu reforço sempre, tem que ter uma visão holística e você tem que garantir consistência através de todos os canais. Usability, você não pode alterar essa experiência dependendo do canal, você tem que ter uma experiência que é única, para que ele se identifique, o consumidor, com essa experiência final. E um detalhezinho aqui que às vezes a gente esquece, dados. Quem na organização é responsável pelo quê? Quando você faz uma implementação de ERP com uma solução de e-commerce ou mobile, whatever, a primeira pergunta é quem gerencia o quê? Na organização, não estou falando nem IT,
dentro da organização que a gente trabalha, existe esse conceito de data? Consumer data, existe esse conceito? Quem que gerencia SKUs? Quem que gerencia dados de vendor? É sempre uma questão organizacional que a gente acaba enfrentando no nível organizacional. Não estou falando nem em solução de TI. Bom, a plataforma tem que ser flexível, maravilhoso. Você vai ter um back-office que vai garantir consistência, estandarização, que vai garantir, digamos, um modelo que suporta o crescimento. Mas você tem que ser agile também, você tem que ser flexível no seu edge. E aí, ser agile pode significar muitas coisas, né? Você tem uma plataforma flexível, mas a forma como você gerencia a implementação desses novos serviços tem que ser muito cautelosa. E aí eu reforço sempre a questão de project management, que às vezes acaba sendo... mal considerada. Então, é muito tradicional a gente ter discussões como scope creep, a gente ter discussões como começar com um escopo X e terminar com 3 ou 4 vezes desse escopo, ou mesmo alterado. Então, eu sempre bato muito, né? Você tem um partner para ajudar no delivery, para garantir que as pontas são integradas de multi-channel, porque mesmo que a gente ouça muito esse speech de que a minha solução é multi-channel, minha solução ela é totalmente integrada, eu posso, digamos, garantir que em algum momento você vai ter que, at least, pelo menos, refinar essa integração ou garantir que os elementos se conectam de maneira adequada, né? Outra coisa, com os seus vendors, uma coisa que a gente aprendeu é antecipe a mudança, alinhe-se com eles, porque o seu retrabalho pode ser muito grande se você não tiver um claro roadmap de produto com esses vendors que você está trabalhando, em termos de new releases, em termos de upgrades, em termos de implementações que podem vir a acontecer. Outra coisa linda, maravilhosa, a gente escuta sempre Scrum, Agile, mas o que significa isso quando eu tenho que gerenciar budget e escopo? Então, no mundo real, encontrar a solução prática entre o perfeito modelo Agile Scrum e um modelo que te garanta um certo controle sobre esse escopo baseline que foi estabelecido no começo. Então, esse ponto é muito, muito importante. Eu já comentei na infraestrutura também a questão do release com o roadmap do produto, né? Performance, isso todo mundo acho que tem sempre em mente para peak periods, quer dizer, retailers em alguns segmentos tem peak periods que você tem aí 4, 5 vezes o volume tradicional. E a sua plataforma de integração, aí tem várias sopas de letrinhas também, mas você tem que entender que na prática o que você quer utilizar. É uma camada SOA para aqueles que trabalham com arquitetura, você tem XI, você tem PI, você tem Flatfile. Qual que é o teu modelo de integração? Para garantir que você vai ter possibilidade no futuro de crescer de forma eficiente. Então, esse para mim é um ponto que eu sempre procuro ressaltar. Assim, o que eu tentei dar alguns key learnings que a gente vive lá no modelo de multi-channel real. Então, acho que a gente tem que estar preparado para isso, isso vem. Algumas empresas trabalham com canal segmentado, né? Cada canal tem uma certa independência, então eles têm outros desafios. Na Nespresso, não, a gente tem esse conceito de multicanal e cross efetivo, acontecendo de forma contínua e cada vez mais consistente. Eu dou um exemplo só para encerrar. Lançamos um serviço novo na França de subscription, e eu vou descrevê-lo aqui para vocês. Eu vou para um small business, como um lawyer, sei lá, um doutor, um médico, eu ofereço para ele tantas cápsulas por mês, eu ofereço uma máquina de café e eu ofereço manutenção. Então, isso seria um B2B ou um B2C. A nossa primeira direção é dizer, isso me parece um B2B. Perfeito. Só que nesse modelo que a gente montou, todo equipamento é B2C, a máquina é B2C, a cápsula é B2C e o serviço é B2C. Então a pergunta é, quais são as barreiras entre os canais que a gente tem no modelo de negócio desse? Tá bom? Obrigado. Muito obrigado, Alfredo. É interessante que o Alfredo brasileiro, mas coordena Nespresso na Suíça, toda a parte de multicanal, aí facilita o nosso bate-papo, a gente faz tudo aqui em português. Então é bom também a gente ter o Thiago da Marisa com a visão de multicanal no Brasil, o Alfredo com a visão de multicanal fora do Brasil. Então acho interessante a gente começar do começo, para estabelecer a base para o nosso bate-papo. Como vocês veem a diferença entre uma empresa que pratica multicanal e um pure player, seja um pure player online ou um pure player só de PDV, só da parte física, quais são as diferenças fundamentais desses dois tipos de empresa?
Quem começa? Eu? Eu começo. A gente está vendo uma concorrência muito forte por parte das empresas que são por player, somente que trabalham somente com o canal internet. Na nossa visão, a cultura de uma empresa por player é uma cultura mais ágil do que uma cultura multicanal. Pelo histórico da empresa multicanal, né, de ser uma empresa geralmente com muitas lojas, ainda voltado e com foco em lojas físicas. E você vê aí o foco das por player somente no crescimento na internet. Então, o foco dela principal é o online. E isso torna ela com uma vantagem competitiva maior nesse segmento. Visto aí o case da Netshoes, que começou com algumas lojas físicas, aí abriu o canal da internet e anos depois fechou suas lojas físicas para se dedicar no canal de internet. Sem dúvida, o por player tem esse diferencial, porém a empresa multicanal tem outros diferenciais que ela tem que se apegar, e talvez o principal dela são os pontos de loja física. Se ela conseguir fazer essa integração, ela vai ter também um diferencial competitivo. Então, no caso da Marisa, se a pessoa comprar pela internet, ela pode trocar em qualquer uma das 340 lojas, o que não é uma coisa fácil. Não é uma coisa fácil você integrar. Vide aí os grandes players de mercado de e-commerce, nem todos eles conseguem fazer essa ação por diversas razões. Então, o que eu entendo é, no meu caso, agora olhando o segmento multicanal, e lembrando assim, a Marisa hoje ela está saindo do multicanal e entrando no omnichannel. Omnichannel é a buzzword do momento, né? Para quem não sabe a diferença, que às vezes é um pouco... A diferença, ela tem uma fronteira muito próxima. O multicanal, você tem vários canais e você se relaciona com esse canal e você mantém o seu relacionamento nesse canal. Então, se eu comprei no online, se eu fizer uma reclamação, tem que ser no canal online. Se eu fizer uma troca, tem que ser no canal online. E se eu fizer isso num canal físico, a mesma coisa acontece. Se eu fizer no canal por telefone, a mesma coisa acontece. O Omnichannel, ele vai integrar isso. Eu posso fazer uma compra na internet, fazer a troca pela loja física, ligar no televendas e reclamar sobre algum produto. Então, ele vai ter uma experiência mudando de canal, mas mantendo a mesma experiência, né? Essa é a grande diferença. E hoje a Marisa já está conversando, quer saber como fazer essa mudança para o Omnichannel e quais são os benefícios que o Omnichannel pode trazer. Benefícios reais, não somente como buzzword, mas quais são os benefícios reais da gente mudar de multicanal para o Omnichannel. Então, esse é o momento, essa é a minha visão da diferença dos dois. Concordo. E essa distinção é interessante. A pergunta que a gente sempre se faz, assim, quando está analisando essa questão de multicanal, é o que o consumidor quer. Então, dependendo do universo que você está trabalhando, eu tenho, por exemplo, mercados onde mais de 50% das transações são e-commerce, como eu dei o exemplo. E outros mercados que valorizam muito a loja. Eu acho que, como eu ressaltei, o importante é a consistência entre os canais, na experiência do consumidor, para que ele não diga, eu fui super bem atendido no canal A, mas no canal B, nossa, parece outra empresa. E isso, às vezes, é difícil no mundo de constante integração, merge, spin-off, onde você tem empresas in and out na mesma organização. Então, a gente sempre ressalta essa necessidade de garantir a experiência a partir do que o consumidor deseja. E eu diria que nesse conceito que você destacou, a Nespresso, sim, ela acaba sendo multichannel. Porque é o que eu falei, né? Eu comprei via web minhas cápsulas, eu não estou satisfeito, eu mandei entregar na loja, porque está perto de casa, eu não estou satisfeito, eu liguei para o call center, pedi para alterar o pedido e, na França, por exemplo, pedi para entregar na farmácia na esquina da minha casa, porque eu não vou estar em casa. E tem um relay point lá que faz a entrega. E aí é Nespresso. É Nespresso, não importa onde eu estou, com quem eu estou interagindo. Então você tem que ter realmente, eu volto à ideia, de um backbone muito sólido para garantir consistência desses elementos arquiteturais principais, como pricing, como inventário, como consistência de dados.
e como experiência do consumidor. Outro exemplo que a gente desenvolveu recentemente, uma navegação na internet sem, consequentemente, necessariamente fechar uma transação no panier, tem que ser transmitida para o meu CRM no back-office para que, se em seguida essa pessoa ligar para o call center, para o CRC, que a gente chama, Customer Relationship Center, a pessoa que atende saiba que ele fez uma tentativa, pelo menos, de navegação numa determinada máquina ou numa determinada cápsula. Então, eu preciso, porque são canais diferentes. Mas esse é o modelo que a Nespresso hoje trabalha. E aí eu acho que realmente eu chamaria de omnichannel, né? Pode ser que amanhã eles inventem uma outra palavra maravilhosa, mas basicamente essa continuidade e integração. Vocês já tocaram em alguns dos desafios de fazer multicanal e da parte de omnichannel, que é a nova buzzword do momento, mas que é realmente onde todo mundo tá entrando. E eu queria entrar em detalhes com vocês de algumas partes dos desafios, e especialmente na parte de controle de inventário e de experiência única do cliente. Então, uma questão fundamental para multicanal ser bem implementado é o cliente ser reconhecido como a pessoa X, exatamente aquela pessoa, em qualquer canal em que ela tem contato com a empresa. E, ao mesmo tempo, se a pessoa compra por um canal específico, seja na internet, seja no PDV, de onde que vai vir esse estoque? Esse estoque vai ser centralizado, ele vai ser, vai ter um estoque só para e-commerce, vai ter um estoque para o PDV localizado, ou vai ser o conceito de inventário infinito, onde eu posso comprar no e-commerce, e esse produto pode vir de qualquer lugar, seja PDV, seja um centro de distribuição. Vocês podiam, por favor, comentar sobre esse assunto, que são desafios bastante interessantes quando implementando uma estratégia multicanal. Esse ano eu estive no Internet Retail, até tem alguém da Internet Retail aqui, né? Mas eu estive na Internet Retail em Chicago esse ano e conversei com o diretor da Toys R Us, que me informou que eles estão praticando a prateleira infinita, que eles chamam de prateleira infinita, que é integrar o estoque de todas as lojas como o inventário infinito deles. E aí eles têm um sistema muito inteligente para identificar onde que está o cliente e fazer o shipping a partir de onde estiver mais próximo, né? Ou então você faz o shipping de uma central e, caso esse produto não esteja em estoque, ele procura a loja mais próxima e faz o shipping. E aí, quando você transporta isso para a realidade brasileira, você encontra uma série de desafios. Já conversei com varejistas que, no início das operações de e-commerce, fizeram isso e foi um grande fracasso. Hoje, o modelo de sucesso do e-commerce é um modelo de centralizar estoque. Mas isso não... É interessante a gente saber que alguns players, e não foi um só, eu ouvi de outros players que estão fazendo essa integração de estoques em loja. É interessante saber que eles estão caminhando para isso, mas no Brasil a gente vai ter alguns desafios a encarar. Por exemplo, no caso da Marisa, você tem os produtos em exposição. E esses produtos são manipulados pelas clientes, né? Elas vão, experimentam, devolvem na arara. E nesse momento você pode ter uma perda de um botão, você pode ter uma perda de um pouco de qualidade nesse sentido. E vai que esse produto é o que vai ser vendido pela internet, né? Vamos supor que ele é a última peça e eu vou shipar esse produto de loja. Eu tenho certeza que a cliente que está recebendo o produto de e-commerce, ela não vai gostar nada desse produto. Porque, diferentemente da pessoa de loja física, ela está vendo o produto e ela está aceitando comprar daquela forma. Na internet, eu tenho que servir o melhor produto possível. Faça uma experiência, gente. Compre uma maçã no pão de açúcar. Vê se ela vai ter minhoca dentro. Não vai ter minhoca dentro. Vai ser uma maçã bonita, brilhante, porque ela vai te motivar a comprar mais. Se vir uma maçã meio estranha, o cliente não vai mais apostar nesse canal. Então, existem esses desafios que a gente tem que pensar. Seria ótimo integrar o estoque de 340 lojas. Eu resolveria um problema, por um lado, que é a quebra de grade. Por outro, seria complicado também a questão de fazer um shipping. Vocês imaginem que a cliente compra 4 peças e cada peça está em uma loja diferente. Eu vou ter que fazer 4 shippings, eu vou ter que fazer 4 logísticas. E quem trabalha no e-commerce sabe que logística é complicado no Brasil. Não só complicado, como caro. Muito caro. Então, você ter 4 fretes, a história muda de figura.
É muito bonito. Eu recebo várias pessoas lá na Marisa falando histórias lindas, né? Vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Mas quando você cai na parte operacional, a história muda de figura. Realmente é um desafio aí. É interessante essa comparação, né, que a gente faz entre a Marisa e a Nespresso, que são, embora sejam, né, trabalhem em alguns universos semelhantes, tem também muita diferença. Eu estava pensando, enquanto você comentava isso, para nós tem um ponto de começo muito importante. 98% dos meus consumidores eu conheço pelo nome. Então eu tenho, inclusive, um padrão de consumo dele. Então no meu planejamento de estoque, eu levo isso em consideração. Quando você entra numa boutique ou faz qualquer interação com a Nespresso, a primeira coisa que o operador tem ali na frente dele é o Alfredo, ele consome em média 200 cápsulas por mês, estou chegando lá, ele gosta da dedução, ele gosta do ristreto e ele sempre compra uma máquina nova a cada, sei lá, X meses. Então isso me ajuda muito no planejamento, é diferente do seu desafio, que é uma coisa muito mais... variável. Então, com base nisso, eu consigo me planejar muito razoavelmente bem em termos de disponibilidade. Mas eu trabalho no modelo global, regional e store. Então, meus inventários estão distribuídos dessa maneira. E eu consigo, dessa forma, garantir. O desafio é acessório. Então, vocês veem aquelas canequinhas, aqueles produtos que a Nespresso desenvolve com um design específico. O acessório, ele não é produzido por nós, então estamos tendo toda uma logística aí de onde vem, como se faz o chip, e também manter em estoque por quanto tempo, né? E produtos promocionais também, que são sazonais. Então são desafios diferentes, mas no nosso modo de ver, a solução ela vem de Master Data Management, de Consumer Master Data Management, é onde eu consigo ter um nível de aderência legal do meu consumidor. Existe um profile também diferente do consumidor europeu versus o brasileiro, né? O consumidor europeu ele tem um consumo diário muito maior, um volume maior, e ele tem um padrão já estabelecido. O Brasil e outros mercados estão desenvolvendo esse padrão. Então, o desafio está lá. Agora, conheço a nossa terra, sei os desafios, então eu imagino que na área de logística e invoice, aí o processo realmente... É bem complexo, né? Então a gente tem que buscar soluções para atuar nesses mercados, que tem uma localização muito alta. E no pick-up point também, porque o nível de granularidade nosso é muito, digamos, baixo. Então, assim, muitas transações com pequenas quantidades. Então é um ponto que eu, no supply chain, eu tenho que estar sempre trabalhando, que é a minha capacidade de atender vários pedidos de pequeno valor, né? Então eu tenho um brand muito forte, mas uma granularidade muito, muito alta. Então é um modelo interessante, que tem elementos de luxury, brand, mas que tem a questão do volume de cápsula que tem que estar sendo embarcada, distribuída, né? E a gente busca soluções. Por exemplo, na França, a gente tem mais ou menos 2 mil relay points que eu posso entregar um produto para ser retirado pelo cliente. E isso eu faço. Se o cliente me ligar e falar que quer em 2 horas, eu posso ver com o meu operador logístico bicicleta, lá, moto, caminhão, não sei o quê, para garantir que em 2 horas vai estar na casa dele. E é um serviço, então eu tenho isso como parte da solução. E na parte de experiência do cliente, para ele ter experiência única? Aí até passando, o Alfredo já falou da parte conceitual, de o cliente ser reconhecido em todos os canais. Eu queria passar um pouquinho da parte conceitual para a parte operacional. Porque o ambiente multicanal é muito dinâmico. O cliente, ele compra em um canal, ele pode ligar imediatamente para o call center, ele pode ir na loja logo depois, que ele comprou no celular, está do lado, ele vai lá falar que ele não quer mais. Enfim, os sistemas que a gente tem hoje em dia, eles estão considerando lidar com isso? Porque o sistema tradicional de CRM, ele é muito focado no cliente e ele talvez não tenha toda a informação sobre o pedido que ele acabou de fazer. Eu posso não ter informação, se ele quiser mudar, no CRM eu não tenho informação se tem isso em estoque, quando é que eu consigo entregar para ele. Do outro lado, há uma plataforma de multicanal, ela pode ter informação do pedido dos produtos, mas a informação sobre o cliente pode não estar tão consolidada. Então, na parte prática, realmente, como vocês recomendam lidar com isso? E uma pergunta para finalizar é se tem um espaço esperando para ser preenchido, realmente para fazer toda a conexão entre cliente, produto e pedidos. A
grande verdade é que é muito fácil a gente discutir e falar, né? Na hora de colocar a mãozinha para fazer acontecer, você encontra, Jesus, você encontra muitos desafios pela frente. Como as operações começaram a desenvolver os seus negócios separadamente para cada canal, os sistemas tenderam a ser diferenciados para cada canal. Ou pelo menos as bases foram tendenciosamente feitas para serem divididas, separadas. E talvez lá na frente você consiga unificar tudo isso. Talvez agora tenha a outra buzzword do momento, é o Big Data, né? Que é talvez um servidor gigante que armazene todos os dados de todos os lugares e consiga enriquecer e armazenar e repassar. Eu vejo assim, existem desafios tecnológicos aí de integração, de informação, comunicação entre os canais, mas mais ainda o que existe é deficiência em processo. Deficiência em processo de como você vai fazer para manter a experiência do cliente a mesma, com a mesma linguagem, com as mesmas, a mesma cultura nos diversos canais. E isso é muito difícil de fazer. Quem conseguir fazer ou quem estiver fazendo vai ter realmente um diferencial competitivo. Não é fácil, eu espero conseguir fazer isso na Marisa, mas eu sei que é um baita desafio, não é uma coisa simples não, né, você manter. Porque imagine só, vai ter cliente que vai comprar em loja física e depois vai ligar no e-commerce querendo uma troca. Só que para trocar eu preciso de uma logística reversa que vai lá pegar o produto na casa dela, volta e pega um outro produto e entrega aquela que ela quer. Como é que eu faço isso? Agora, se eu encarar esse tipo de serviço como um serviço pago, ou seja, eu ofereço isso, mas isso tem um custo, você está disposto a pagar? Talvez seja um business diferenciado. Né? Se ela me pagar por isso, eu posso fazer esse trabalho por ela. Então tem tantas coisas, tantas nuances aí em volta do multicanal e do omnichannel, que a gente está descobrindo ainda, que a gente está experimentando e que a gente ainda está trabalhando em um modelo, em um projeto para poder aplicar, né, para ver quais são realmente os benefícios de toda essa integração. Acho que eu vou ser um pouquinho rush aqui, mas às vezes é bom, né? Não existe solution out of the box. A realidade é essa. Embora a gente escute muito, a gente interaja com muita gente, sempre vai existir um esforço de integração, de alinhamento. Sempre vai existir, no limite, uma questão de otimização. A questão toda é, estamos falando de 20% ou 80% ou 100% de customização para fazer essa integração acontecer. Né? Alguns players no mercado dizem que têm soluções multichannel por aquisição, ou seja, compram soluções diferentes. E aí a questão, behind, é como se faz a integração desse bus todo, como se harmoniza os dados e os processos, como você mencionou. Agora, não existe solução ideal e cada empresa está no momento histórico do seu processo. Algumas podem se dar o luxo de construir uma solução multichannel e outras têm que conviver com o histórico de aquisições, com o histórico de começar por um canal e trabalhar com outro, né? Então, acho que a gente tem que trabalhar sempre nesse universo do realismo. É buscar uma solução que tenha os componentes, que busca essa atitude de multichannel, mas o mercado ainda hoje não consegue ter uma solução realmente que seja totalmente integrada. Sempre vai ter questões de arquitetura, como você integra os diferentes elementos, vai ter questões de data harmonization e process harmonization. Uma questão de processo que sempre surge no mundo de retail é como que você trata, em termos de ownership na organização, esses processos também, né? É difícil, são desafios que você tem que encarar numa organização como a Nespresso para entender quem faz o que num processo end-to-end. Senão o risco é muito grande de você realmente não uniformizar e não dar consistência na experiência que o consumidor está tendo com você. E é um brand muito forte, quer dizer, você tem que estar sempre reforçando essa ideia com o consumidor. Queria complementar aqui, queria fazer um exercício com vocês aqui, porque a gente está falando muito de Nespresso e Marisa. A Marisa, ela tem um pricing único, ou seja, em qualquer loja que você entrar,
a mesmo vestido vai ser o mesmo preço, inclusive na internet. Então, nesse momento, é um pouco mais fácil você trabalhar. Agora, vamos fazer um outro exercício. Existem muitos varejistas onde o pricing não é o mesmo. O preço da internet é diferente do preço de loja física. Como que você faz uma empresa multicanal com pricing diferente? Aí ele fala assim, legal, vamos então unificar o preço. Só que aí ele fica com preço acima do concorrente dele online. Como é que ele vai fazer isso? Para vocês verem como não é fácil. Vamos fazer outro exercício. Imagina aquela marca que ela tem lojas próprias e lojas franqueadas. Então ela tem uma série de lojas espalhadas pelo Brasil que não é dela, é do franqueado. Como que ela vai fazer uma empresa multicanal, sendo que o franqueado acha que a loja virtual rouba venda deles, certo? E ainda vai na loja dele para trocar. Como que você faz isso? Vamos pensar de outra forma. Imagina uma empresa também, uma loja física e virtual, onde o vendedor da loja física, ele é comissionado. Esse cara que é comissionado, ele detesta a loja virtual, normalmente. Porque ele rouba também a venda dele. Porque a loja virtual está mais barato do que lá. E ele fica pé da vida quando o cara chega com o impresso da loja virtual com o valor mais baixo. Fala, olha, esse é o preço da sua loja física. Não, mas lá é outra coisa. E eu já vi tantos casos de vendedor queimando a marca. É, mas esses caras só quebram com a gente. Enfim, tem tantos comentários, e são tantos desafios, e são tantos os modelos de empresas multicanais, que é muito complicado você trabalhar. É uma realidade muito difícil. Eu, assim, eu sou abençoado nesse sentido, porque eu trabalho numa empresa que tem o mesmo preço, é o mesmo price, e a vendedora não é comissionada. Ela é uma loja de autosserviço, então a vendedora não está para vender, ela está para auxiliar. E ela não ganha comissão sobre isso. Então ela não vê concorrência sobre isso. E muito melhor, o que eu faço? Os cartões presentes que eu vendo na loja virtual não podem ser trocados na loja virtual, só em loja física. Então, como eu sou recordista de vendas de cartão presente, eles acham isso uma maravilha, porque eu, na verdade, levo fluxo para eles para trocar e vender. E cartão presente, a venda só é efetivada, só é contabilizada na empresa, quando troca pelo produto. Então, quem ganha é a loja. Então, ela vê isso como um super benefício. Além de que o cliente de loja virtual, quando vai trocar na loja física, acaba comprando mais. Então ele é muito bem recebido, eu não tenho problema nenhum de reclamação de clientes falando que foi maltratado em loja, que quis trocar e teve dificuldade. Esse problema é um problema zero. Mas eu penso nos outros modelos de negócio que tem no mercado. Eu conheço várias histórias e eu sei que é muito difícil você criar isso. O Thiago tocou num ponto muito importante, porque muitas vezes se fala de tecnologia, de inventário, de experiência do cliente para implementar uma estratégia multicanal, mas não se pensa muito na estrutura organizacional. E eu já vi vários projetos que tinha todo o resto funcionando, mas a estrutura interna criava conflitos, porque, como você falou, a pessoa, o vendedor da loja física, ele é comissionado, ele não recomenda a pessoa ir no site, o site não tem uma integração para falar qual é a loja mais perto, e acaba que viram, mesmo sendo com o conceito multicanal, acaba operando em silos. Ninguém ajuda ao outro. Então vamos colocar mais lenha na fogueira. Na verdade, a Nespresso tem um outro desafio, por exemplo. Além desses que ele colocou, que são bem interessantes dentro de um universo, você imagine, por exemplo, um consumidor, que acontece muito na Suíça, que mora na França e trabalha na Suíça. Então aí, como que a gente faz com a experiência de pricing, com a experiência do consumidor? Isso, aqui a gente às vezes não pensa, mas no universo europeu, por exemplo, é muito comum. Muitos alemães que trabalham na Suíça, italianos que vêm para a Suíça trabalhar também durante a semana, volta no final de semana. Então eu lido com o consumidor, que é multipaís, multicurrency também. Então, eu tenho que ter uma solução que, de certa forma, transmita essa experiência dependendo da localidade que eu estou. Então, assim, eu acho que o oversimplify, às vezes, as coisas, é o risco que a gente corre quando tenta explicar, né? O legal é você ver que não existe uma solução única. E aí eu reforço a ideia da integração. Daquele backbone que pelo menos te dá consistência de dados e te dá, o meu source information está aqui,
doesn't matter qual canal que eu estou usando, qual tipo de transação. A minha base de pricing está aqui, mesmo que eu tenha variantes de pricing, que eu tenha condições como na, que são especiais, como por exemplo na área de telecom. Mas o importante é que eu tenha clareza do meu modelo conceitual, do meu modelo de dados e de processos. Aí eu consigo, porque amanhã depois eu crio uma outra pricing, mas a minha pricing está lá. Né? Então, coloque isso, aí coloque nessa questão de país que eu saltei, a questão ainda de impostos over country também, para dar um pouco mais de graça na história. Tá bom? O tempo está acabando, mas só para fechar o bate-papo, o que, que as empresas do Brasil que fazem multicanal podem aprender com empresas lá de fora? Para o Thiago a pergunta, e para o Alfredo, o que, que as empresas de fora podem aprender com o multicanal do Brasil? 30 segundos, porque o tempo está esgotado. Tá, tempo esgotado já para a gente. Bem rapidinho. Isso me deixa mais nervoso. Essa aqui me deixa mais nervoso porque eu vejo que eu estou mais gordo na TV. Mas essa aqui também. A gente pode aprender muito, muito fora do país, muito mesmo. Nos últimos 3 anos, ou 4 anos, eu tenho ido todos os anos para fora nos eventos mais importantes de fora, seja o shop.org, que acontece em setembro, ou o Internet Retail. São 2 ótimos eventos que a gente encontra vários varejistas de fora. A gente acaba visitando várias operações de e-commerce de grande porte e tenta entender como eles resolveram algumas questões. Nos últimos anos eu estive na Macy's.com, estive na JCPenney, Amazon e vários outros aí, onde eu aprendi muito. Porém, você tem que entender que existem realidades diferentes, em momentos diferentes. Eles estão vivendo um momento lá onde a buzzword de lá é smartphone, onde eles falam que o futuro do comércio se chama smartphone, e é uma tendência, e a gente sabe que a tendência americana ele demora em torno de 5 a 7 anos para chegar no Brasil. Então, ele é um caminho a ser chegado. Então, a gente aprende muito fora. O que, que eles podem aprender da gente? Também muita coisa mesmo. O que, que eu vejo? A gente tem alguns desafios, realidades que eles não têm lá, e quando eles encontram essa realidade aqui no Brasil, eles pensam duas vezes se eles vão entrar no Brasil ou não. Porque a questão fiscal que a gente tem aqui, a complexidade fiscal, é para desistir, né? Muitos já me perguntaram sobre essa questão e quando eu tentei explicar, o pessoal meio que dá uma desistida, ainda bem, né, que não desistiu. Mas eu não faço, mas eu explico e é realmente muito difícil. A gente pode, tanto é que no NRF desse ano, se eu não me engano, que é o maior evento de varejo do mundo, né? Eu acredito que teve 4 ou 5 brasileiros falando como keynoter. Eu não lembro quem foram os 5, eu sei que teve o presidente da Riachuelo, foi um deles, mas hoje eles já estão enxergando para o Brasil de uma forma diferenciada, sabe que a gente tem conhecimento, a gente não está tão distante assim, é que o nosso mercado, a nossa realidade tem uma certa diferença, né? Mas tem muito aprendizado a fazer. A logística é outro ponto, né? Lá é muito mais fácil a logística, você tira um produto da Amazon da costa leste, e vai para a costa oeste, ao contrário, sai da costa oeste e vai para a costa leste a um preço de $4,99 no máximo. No Brasil isso aí seria uma pechincha, né? Então é realmente bem difícil a questão logística no Brasil, e fiscal também. Bom, o tempo está esgotado, mas vou ser bem, bem rápido e direto. Eu acho que nós, profissionais brasileiros, nós deveríamos nos orgulhar da capacidade de adaptação e flexibilidade que existe nesse país, na área de tecnologia. E isso é reconhecido lá fora, mais e mais, com as pessoas com as quais eu converso, sobre isso. Então, a gente olha o nosso setor bancário, a nossa capacidade de se adaptar a essa miríade de impostos, ICM, IPI, tudo que vem por trás. Isso é um valor que a gente tem que saber valorizar. Porque lá fora, nos universos que você tem um EVA comum, onde você tem um pedaço de papel que é invoice, é uma outra realidade. Eles têm os desafios deles, mas nós, como profissionais, deveríamos nos orgulhar pela capacidade de adaptação e flexibilidade que existe nesse país, os profissionais que trabalham na tecnologia. Muito obrigado. Queria agradecer ao Alfredo, que veio da Suíça, só para estar aqui com a gente hoje. O Thiago contribuiu muito com a visão brasileira de multicanal. Espero que tenha sido interessante para todo mundo. Obrigado. Thank you.